A gente está dando início aqui à Semana do Marketing. Para quem não me conhece, eu sou o Márcio Canto, sou o CEO da Cilício Publicidade. E o que que eu vou falar com vocês? O que que é a Semana do Marketing? A Semana do Marketing, ela foi feita e desenvolvida para que eu pudesse mostrar para vocês o que existe de mais moderno no mundo do marketing atual. Pessoas que estudam em faculdades, pessoas que fazem cursinho, pessoas que acompanham o marketing digital, algumas pessoas já estão esclarecidas, já sabem como que esse marketing funciona. Mas a maioria da população, a maioria das pessoas, a maioria dos empresários, a maioria dos profissionais liberais, coach, essas pessoas, elas têm muitas preocupações, elas se preocupam com o que ela precisa aprender no negócio delas. E elas não têm a noção, total de como que o marketing evoluiu e como que o marketing mudou para que você pudesse hoje usar o marketing a seu favor. Eu aprendi que quanto mais eu divulgo, quanto mais eu compartilho, quanto mais eu divido meu conhecimento, mais conhecimento eu vejo que eu tenho que ter. E quando eu estou explicando para as pessoas como que isso funciona, quando eu dou uma aula, quando eu faço alguma coisa nesse sentido, eu automaticamente estou aprendendo. E eu aprendo muito mais ensinando do que só lendo as coisas. Quando você está fazendo uma reunião, seja para oferecer um produto, seja para poder falar com as pessoas num webinar, a primeira coisa que você deve fazer é agradecer o tempo da pessoa. E eu agradeço muito o tempo de vocês, por vocês estarem me assistindo. A segunda coisa que a gente deve fazer é mostrar o objetivo que a gente vai fazer aquilo. Por que que a gente está fazendo aquilo? A gente está fazendo aquilo por isso, por isso, por isso. E a terceira coisa que a gente precisa fazer é ter uma, assim, ser grato pelas pessoas estarem acompanhando o que a gente está fazendo e respeitar o tempo das pessoas. Então, o marketing moderno, ele veio para quê? Para que você entenda quem são as pessoas. Para você entender primeiro, antes de qualquer coisa, você deve entender para quem que você quer falar, para quem que você vai mostrar aquilo que você está querendo mostrar, aonde você vai publicar, qual rede social que você vai usar, quem é a pessoa que você quer atingir, como que você vai falar com essa pessoa, qual é o tipo de linguagem que você vai usar, qual é o canal que você vai falar com ela depois que você fez o primeiro contato, como que você vai converter essa pessoa para tirar ela daquele lugar que ela está e trazer ela para uma área onde você domina. Então você pode trazer a pessoa pelo WhatsApp, você pode trazer a pessoa para uma ferramenta de automação de marketing para depois você enviar e-mails para essas pessoas. Você pode levar essa pessoa para uma mensagem dentro da rede social onde tem um chatbot instalado. Você fala com essa pessoa depois pelo chatbot, você vai ter como se comunicar com essa pessoa, mas isso tudo são áreas que você controla, você consegue falar com essas pessoas, você fala com as pessoas. E se amanhã ou depois o Mark Zuckerberg resolver encerrar o Facebook, encerrar o WhatsApp, você não está totalmente preso àquilo, porque você já tem um relacionamento com aquela pessoa, você já tem o endereço dela, você já tem o telefone, você já tem todos os dados, você já fala com essa pessoa. Então, vai ser quase impossível todas as redes saírem do ar ao mesmo tempo.